Welcome to MicroStore. CEC engineer Isaac Clark updating inventory to CEC engineering loadout. E aí galera, beleza? Então, aqui quem fala é Daniel, com mais um vídeo de hoje, eu... é, análise é, Dead Space 2 E é o seguinte, eu já tinha feito é, um vídeo desse, análise desse jogo, só que como na época eu não tinha network Então, tive é, problemas com direitos autorais e quando eu fechei eu e o Rafael fechamos parceria com a Network. A gente teve que escolher alguns vídeos e ele estava na lista. E eu estou refazendo. Eu tenho um vídeo, mas eu não vou fazer um re-up. Eu, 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 eu acredito que todos nós, quando é, a gente faz um serviço, um vídeo, qualquer que seja o que você é, vá fazer, você consegue se superar. Então eu não gosto de re-upar vídeos. Eu gosto de fazer um que eu acho que eu vou sair melhor. E hoje é o um vídeo de Dead Space dois que eu vou comentar para vocês vou fazer a minha análise em cima do jogo espero que vocês curtam e vamos lá essa geração que, é, ela estava muito acostumada com com é, pouco terror ou quase nada praticamente era uma geração que, que é, os jogadores podiam agradecer porque não sentiam não, não tinha muito medo já que todos os jogos é, de, de horror Os famosos survival horror Partir para um outro lado Que foi o lado Que eu sempre digo nos meus vídeos Dirty, Eles perderam o foco Naquilo que, que era sucesso Que era o terror E partir para a ação E partir é, é, para a ação Porque é o que vende E diferente de anos atrás Que as produtoras Eu acho Eu acredito que Fosse assim que as produtoras eram queriam fazer um trabalho que é, agradasse os jogadores que eles gostassem, não um trabalho que seja para ganhar dinheiro como é hoje. Hoje eles focam muito no dinheiro, por isso que tem muitos jogos que já tem DLCs incluídos, então hoje é diferente. Então, os jogos de terror que tinha, Resident Evil, infelizmente, eles perderam o foco naquilo. E eis que quando parece que está tudo desacreditado, me surge Space. Dead Space, um jogo brutal e ao mesmo tempo que brutal uma coisa nem fantástica. Eu vou, não vou falar muito Dead Space, vou falar Dead Space 2 porque o vídeo é do 2. Dead Space, cara, foi um jogo que eu joguei, cara, eu fiquei maravilhado porque é, Dead Space 1 foi uma coisa tão fantástica que quando saiu o 2, que ele foi anunciado e saiu em 2011 Todo mundo queria jogar e tal. Eu não fui diferente. Eu fiquei espantado como que uma produtora, a Visceral Game conseguiu é, fazer o que já era quase perfeito, uma coisa que beirava a perfeição, conseguiu fazer uma coisa melhor, entendeu? Eu de, de fazer qualquer troll ou qualquer fanboy ficar quietinho, porque o jogo simplesmente é demais. O jogo tem uma, uma ambientação muito, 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 muito fantástica. É, é, a trilha sonora do jogo é fantástica. A qualidade gráfica é para 2011, é, ela é ela sim, sim, simplesmente fantástica. Impressiona até hoje. Ela é, é muito, muito, muito boa. O jogo, ele traz momentos que parecem ter vindo diretamente de, de uma cena de Hollywood. Tipo, é, aquela, aquela aquelas aqueles momentos que seu queixo vai lá no chão bate e volta porque de tão bem feitas tão bem adaptadas que que são no game e tem aquilo você nunca você fica se perguntando cara o que será que vai acontecer Será que eu vou sentir medo você joga com atenção coisa que você não que não acontecia mais, não tinha mais um jogo, não tinha medo, não tinha horror, não t, isso tinha acabado digamos assim. Não não dead space trouxe de volta aquilo o medo a, a, a tensão de você não saber o que vai acontecer de simplesmente do nada você tomar um susto é, de, de, de ter que dar pausa ou desligar a televisão então tudo isso a gente, a gente deve tudo isso a dead space ele sozinho sozinho eu digo isso eu acho acho na minha opinião ele segurou sozinho. Uh, o gênero de Survival Horror, eu acho que sozinho ele sustentou esse gênero sozinho. Ele levou nas costas porque não tem outro jogo. E o jogo é simplesmente é, fantástico. E quem jogou Dead Space, quem quem, quem jogou, quem, quem sabe do que eu tô falando, o jogo é simplesmente demais. E o jogo tem uma coisa bem bacana. Se você não jogou Dead Space. E... Que jogar o Dead Space 2, o jogo traz uma coisa que eu acho que outras produtoras e outros jogos tinham que se adaptar, tinham que adaptar isso também. Ele traz tipo uma retrospectiva do que aconteceu. Então você vai clicar lá em... e você vai começar a ver um vídeo de tudo de mais importante, da, da, do que você precisa saber para você estar. Tá... Por dentro da história de, de tudo que está acontecendo, então você não vai ficar perdido com Dead Space 2. Você vai lá, você começa a ver tudo que você precisa ver e você está pronto para jogar Dead Space 2. Então é uma coisa que eu acho que outras é, outras produtoras deviam adaptar, porque é uma coisa muito, muito, muito bacana e muito útil para quem é, por um acaso não quer jogar um, quer jogar o dois e vai de cada um. E, e se você tiver um estômago forte. É, você joga porque ele é muito pesado. Eu até aconselho, eu deveria ter falado isso no começo do, do vídeo, mas eu não falei. Esse vídeo é para maiores de 18, então maninho, é de menor, é fraco, não assista porque não jogue também, né? O o jogo, ele é muito mal. Ele não tem a mesma brutalidade que tinha Dead Space 1. Isso ele não tem, Dead Space, acho que é a única coisa que Dead Space perdeu. É a brutalidade que tinha, mas quem jogou o 2 vê, porra. Como é que pode ser mais brutal do que isso? Jogo Dead Space 1, que você vai ver que tem uma. É muito mais brutal. E. E é isso aí. Como eu, como eu falei, o jogo é in, impossível de você ficar tenso. Você não ficar tenso no jogo. De tão. De tão. De tão. É, de tanto medo que dá. A gente está jogando com o Zac, Que é que eu posso dizer e, e que eu posso Isaac, que eu posso dizer que desculpem, é Isaac, que eu posso dizer que é um cara muito azarado, né? O cara tá numa nave e fica no Dead Space 1 lá, Dead Space no Dead Space 2, ele já tá meio tan, vai ter horas no jogo que você vai que você vai ter alucinações, ele vai ver coisas, então ele não tá no, no seu estado normal. E eu não vou dar spoiler da história, é outra coisa muito fantástica, muito, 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 muito fantástica. O jogo te traz momentos que você vai ter que fazer, é, vou contar uma das partes, que você vai ter que fazer tipo, meio com a cirurgia em você. E se der você tem que, nossa, você tem que colocar uma agulha dentro do seu olho. Meu, é uma, das, é uma das cenas que eu não fiz, porque eu sou muito fraco pra isso, cara. E se você errasse, a máquina inteira entrava na sua cabeça, então... Tenso era era é, é, é muito bacana eu fechei o jogo umas quatro vezes a primeira vez eu fechei com meu irmão o jogo também traz é, um modo impossível né que é um modo onde você pode estar tá dando dois dois salves o jogo inteiro se eu não me engano posso estar tá enganado mas eu acho que é dois não é três é dois saves eu não tentei porque eu acho que eu não conseguiria eu achei é muita treta cara o cara tem que ser muita fera mas acho, teve gente que já conseguiu e o jogo, outra coisa bem bem bacana que o jogo traz é aquilo: você ficou sem munição, que é uma coisa muito fácil de acontecer, principalmente quando você joga no difícil. É você ficar sem munição, mas isso não é uma coisa que, que seja muito preocupante quando você é um jogador já mais experiente. Você pode estar usando tudo que tem ao seu redor para se defender. Ele traz um laser que eu esqueci o nome no, no braço onde você pode estar levantando qualquer coisa, desde cadáveres, cadeira de rolas, tudo que tiver no chão você pode pegar e se defender. Você pega e arremessa. Isso é muito bacana, muito bem pensado. E quando você fica meio que expert nisso, você acaba até nem usando munição. Você usa tudo que tiver na, na pedaços de mortos que você que você é, matou, estraçalhou. E atira contra os que estão vindo, isso é muito legal, cara. Isso é muito importante para quem, quem, quem não quer gastar munição. E muitas das vezes vai ser só o que vai te restar para você se manter vivo. Porque vai ter momentos que você vai ficar sem munição mesmo. O jogo traz outra coisa bem legal, que é UPs nas armas, você pode estar comprando. É, você pode estar comprando armaduras, aprimorando elas, isso é muito bacana. Eu... Eu gostei demais. O jogo tem um multiplayer que é um multiplayer que foi que a produtora prometeu um multiplayer, prometeu algumas inovações e trouxe um multiplayer pode até ser meio enjoativo ou parecer com Life or Dead algumas vezes, mas chega a ser bacana, fora é o que eu falei de ele ser enjoativo às vezes, mas é isso aí, cara. Como eu disse, o jogo é um jogo aconselhadíssimo, um jogo que eu posso dizer que ele é uma obra de arte dessa geração. O jogo que levou todos os outros nas costas. É, Dead Space é aquele tipo de jogo que você não. Que ele evita comparações. Você não pode comparar nada do gênero com Dead Space. Dead Space é aquilo lá. Tem alguns jogos que você tem que separar, deixar eles num canto quando for falar de outro jogo. Você deixa Dead Space lá e não compara ele com nada, porque ele é simplesmente uma obra de arte. E tem Dead Space 3, que está pra vir aí é um, um jogo que eu estou guardando demais é algumas pessoas estão tá dizendo que ele puxou para ação está fazendo algumas coisas criticando mas eu prefiro jogar acho ver o que é, o o que eu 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 a minha opinião o jogo primeiro depois eu vejo a minha opinião porque tem muita gente que critica cara um jogo simplesmente porque vi uma opinião de eu não vou falar nomes de YouTubers mas de, de um YouTuber que tem mais de cem mil views de um YouTuber grande e pega pra si, ela, meu, você tem que jogar, você tem que jogar, você tem que tirar a sua opinião como a principal. Depois você vê das outras pessoas e você bate com a sua. Mas você não pode xingar um jogo nem falar nada sem você ter jogado. Isso é ridículo. Eu vou dar um exemplo. Eu tenho um amigo, também não vou citar o nome dele ele fez até vídeo criticando Resident vocês, 6 e Resident Evil 6, quem não sabe é o meu jogo favorito, é a minha série favorita apesar de não estar num bom momento mas eu não acho que o jogo merecia ter a nota que teve e ele criticou o jogo e eu falei, meu, você jogou o jogo? ele falou, não, mas a, o jogo teve uma nota mal, o jogo teve nota 4 o jogo, eu achei meu, eu falei, cara, você não jogou o jogo você está fazendo um vídeo criticando, eu, eu até fiz um vídeo meu que resposta e Coloquei no meu canal, não vou falar qual o vídeo que é, porque eu xinguei bastante, mas está no meu canal. Ah, o vídeo do Resident Evil do Chris, pronto, falei. Eu meio que desabafei naquele vídeo, porque eu achei muito injustiça com o jogo. Mas aqui é Dead Space, então... Vamos voltar pro foco. Eu espero muito que vocês tenham gostado. O jogo é aconselhado, aconselhadíssimo, o jogo tem gráficos lindos. Tem uma atmosfera, um, um áudio, porra, uma trilha sonora muito show. O final do jogo é muito bacana e é só o que eu tenho a dizer do jogo. É um jogo que vale muito a pena. E a única coisa que o jogo perdeu de Dead um para dois foi a brutalidade que meio que deu uma amenizada, mas é brutal do mesmo jeito. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, dê um like aqui embaixo, Adicione a favoritos e se inscreva no canal, porque não, se quiser acompanhar meu trabalho. E é isso aqui. Quem falou foi Daniel, mais um vídeo para reviews. Galera, não esqueça de entrar no site, no fórum da reviews e fazer o seu cadastro lá. Você tem canal no YouTube, a gente vai dar uma moral para você. Então a gente tem vários projetos para youtubers e faça o cadastro lá e você vai saber melhor do que eu estou falando depois, mas futuramente. Fiquem com Deus. Eu espero que você tenha gostado. Tudo de bom na vida de cada um que assistiu esse vídeo. E de quem não assistiu também, de todos, falou, fui e até.